E agora o nosso próximo jogo nesse fim de semana vai ser a partida entre Santos e Palmeiras neste sábado no Allianz Parque. E vai ser um jogo que vai ser o grande teste do Santos do Sampaoli. É lógico, a gente teve um teste bacana que foi o São Paulo, mas depois a gente percebeu que ganhar do São Paulo não quer dizer nada, né? Todo mundo ganha, o Guarani ganhou, o Tadieres ganhou. Então vai ser um jogo para o Santos realmente mostrar que veio para dominar o Palmeiras no estádio deles, pra gente encurralar eles, ter mais posse de bola e fazer os gols. Vai ser muito difícil, vai ser um jogo bastante complicado. O Palmeiras não tá jogando bem, mas o Santos é um time ousado, é um time que vai querer sair jogando, passando bastante, passa pro goleiro, o zagueiro saindo jogando. Então o Palmeiras vai vir com tudo para marcar em cima, para tentar roubar a bola e jogar no erro do Santos. O Santos, que tem o grande ponto fraco desse time do Sampaoli, é o contra-ataque. A gente mostrou isso ficou muito claro no jogo contra o Ituano. Em todas as partidas, como o Santos ataca tanto, sobe com tantos jogadores para ataque, a forma do adversário atacar o Santos sai no contra-ataque. A nossa zaga não é das mais rápidas, apesar de ser uma bela zaga. Então vamos ver como que vai ser esse jogo contra o Palmeiras. É um jogo que eu tô, pô, ansioso para ver. Tá saindo a notícia de que o Sampaoli tá cogitando entrar com um time misto. É lógico, eu fico triste por isso, porque, pô, é clássico, eu quero entrar para ganhar. Porém, na terça-feira a gente tem o jogo de volta da Sul-Americana contra o River Plate do Uruguai. Então, claro, faz sentido o Sampaoli avaliar a condição física de cada um, condição técnica, logicamente, mas principalmente essa condição física, e decidir qual que é o melhor time para entrar. Eu gostaria muito de ver o Santos 100% nesse jogo, porque eu acredito que a gente não vai ter muitas dificuldades para passar pelo River, apesar de ser um jogo com portões fechados. A gente vai estar jogando em casa, vai pressionar, vai encurralar eles e tem tudo para conseguir o resultado. Então a nossa expectativa é essa contra o Palmeiras, né? Um Palmeiras que não está jogando bem, tem, se não me engano, a terceira melhor campanha do campeonato. Porém, o Palmeiras fez 7 gols nesse Campeonato Paulista, mesmo número de gols que Jean Mota. Ou seja, o Palmeiras investiu milhões, milhões e milhões e não consegue fazer mais gols que o Jean Mota. Então vamos ver aí no que vai dar esse jogo. Eu tô muito ansioso mesmo, já falei aqui algumas vezes, mas eu aposto numa vitória do Peixão e da gente se consolidando aí como o principal time do país. Talvez Grêmio também, né, jogando um futebol que nem o do Santos para mais. Grêmio que já vem com um trabalho de mais tempo, mas disparado eu diria que Santos e Grêmio são as melhores equipes do Brasil hoje, equipes que jogam um futebol mais vistoso, que é bonito de ver, que dá vontade de ver. Então, nesse fim de semana, eu assisti um pouco de São Paulo e Corinthians, pô. Que jogo horroroso. Você vê qualquer jogo assim do São Paulo e do Corinthians, do Palmeiras também. Não parece que eles jogam o mesmo esporte que o Santos. Eles, pô, é cheio de bicão, é chuveirinho, cruzamento na área, não tem triangulação, os jogadores não se movimentam para receber. É sério, o Santos está jogando um outro esporte que esses times. Então vamos trazer essa vitória aí. E essa aí foi a análise do nosso jogo Santos 3 Guarani 0. Também o nosso pré-jogo de Santos e Palmeiras. Então vamos contar aí com o like de vocês, que se inscrevam, e contar com a vitória do Peixão, que se Deus quiser vai vir. Manda aí o que vocês quiserem saber. Manda críticas, o que dá pra gente melhorar nos vídeos. E é isso aí, tudo nosso, nada deles. É o Santos!